Já viste que faz diferença? Mas olha, tu já viste a diferença dos empregados que fazem a diferença numa casa? Não é? A diferença, não é? E os patrões às vezes nem fazem ideia, porque não estão lá, não é? Enquanto o jantar 20, foi muito rápido. Duas? Mas sobremesa. Direction, aeroporto. O também estava muito bom.
muito bom, mas aquele Tem leite creme, o meu estava a ferver. Mas não fez mal. Não, depois passei para o prato. Para arrefecer. estava bom. Mas eu gosto de leite creme fresquinho. Mas aquilo deve ter aquecido porque ele fez aquela crosta em cima. Também, em outros sítios também fazem a crosta e fica frio, e está frio. Estava a escaldar. Estava mesmo a ferver. Estava mesmo a ferver. Devem fazer no forno. Acho que é no forno. No forno daquele acho que fica na lenha.